Presidente, boa noite. É nosso privilégio de visitar o caso Miamas. Danke para o pão de Bright Baker que bom preparar para nós um sanduíche de queijo ou salada. E está sentindo o de pão e foi para o caso agora aqui. So Bright Baker está de soltar a perspectiva, não? Seguro, seguro. KFC também. Finger licking good chicken, you know? Seguro, seguro. De La Salle Street, na Santa Cruz, vários caminhos na rua. Tem um restaurante de KFC. Igualmente, Bosch Auto Parts Repair Center, 585-4055. Mira, agora é Bosch Auto Parts, direito um break de auto pago. Você que está passando o primeiro break, é auto está parar. Seguro, não? 585-4055. Deve saber, os bar ou pizza, igualmente. Agora me chega e tem, não? Como me pedi, me lasanha, se me pedi. Mi meatballs, e come lo menzionano, passo mi divira goloso. E sa che non tutta rispalda perspectiva nel canal 22, pago beneficio. 593-9392, sa nostra linea di contatto. Se durante o después di presentazione, lo poniamo a noi mettere a casa, normalmente mettere a casa, di ora non assina. Problema. Montinhate nem parte de cos, pero não está halaba tempo de virar parte de problema, cinco botinhas nem arte nem parte que é problema mesmo. Assim não passa com entre Sara com Abraham e cria Agar. A hora que o problema é, vira participar de problema sem participar. Também também é atualização de complot. Sara avisa Abraham vai dormir com minha cria para me raio. E Abraham vai de acordo. Como ele vai de acordo tanto lhe ensina? E também é coisa que já acaba de ter um ovo de bichão. Não estou avisa que está assim, mas está possível. Que evidente não me se uma pergunta. Riba, quem boa tá? Boa tá riba, esposo ou esposa de bobicinha? Boa tá den casa de bobicinha para virar dono de lo que não tá boa propriedade? Boa tá riba, you de bobicinha? Mucha inocente de 6, 7 anos. Para que me dá essa pergunta aí? Essa coisa que está sucedendo na nossa sociedade. Bota mira coisas, bota desejar coisas. Então, bota desejar coisas, bota busca, começar a ser atentado. Compa chega na coisa, e até um dia te chega, oportunidade te abre. Maneira um águila, bota pura dentro dessa situação. Assim não passa com Abraham. Então, depois com Abraham, havia 10 anos na terra de Canaã, 10 anos de Uovo, esposa de Sarai, a turma, Agar, sua cria egípcio, e a doné na seu esposo como esposa. Quanto rato, está cria a metade. Prometo que você estava virar esposa. A mim pouco me imaginava quanto trauma e costa aqui da causa para a gente morrer. Senhora, a boa passa de coisa que eu tenho com gente dentro da vida que tem ainda seja ser um violador ou uma pessoa que vem dentro da casa e você, dentro passado, essa aqui estava até circunstância na casa de chão. Chão e criar. A gente também traga na casa de chão depois de esclavitud. Então, para depois, o neto está apuntando a sua mama. Mama, está de com homo tal está blanco, então homo tal está preto. Então, a boa tem um problema. D
de passado. Danke Deus que tem Deus que, apesar de coisas que passa cubo, para fé em Cristo Jesus, Senhor Deus está botada e Senhor Deus está mira. O nota bolso 593 9392 te outro viaja uma perspectiva.